dentro do meu quarto estou, de joelhos dobrados diante do Senhor. Pai, eu quero confessar, do jeito que eu estou não dá mais pra ficar. Eu sei que tenho errado tanto, o choro e a tristeza sufocou meu canto. Por isso eu resolvi voltar, tudo que eu mais quero é te adorar. Senhor, Deus da minha vida, estou com saudades de ti. Me perdoe pelas vezes que eu te entristeci. Me perdoe, muitas vezes eu não quis te ouvir. Me perdoa, Senhor, preciso do seu amor. Me perdoe pelas vezes que eu não te adorei. Me perdoe, muitas vezes até te neguei. Mas eu te amo, Senhor, e arrependido estou. Dentro do meu quarto estou, de joelhos dobrados diante do Senhor. Pai, eu quero confessar, do jeito que eu estou não dá mais pra ficar. Eu sei que tenho errado tanto, o choro e a tristeza sufocou meu pranto. Por isso eu resolvi voltar, tudo que eu mais quero é te adorar. Senhor, Deus da minha vida, estou com saudades de ti. Me perdoe pelas vezes que eu te entristeci. Me perdoe, muitas vezes eu não quis te ouvir. Me perdoa, Senhor, preciso do seu amor. Me perdoe pelas vezes que eu não te adorei. Me perdoe, muitas vezes até te neguei. Mas eu te amo, Senhor, e arrependido estou. Oh, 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 oh. Boa noite a todos. Estamos aqui com mais um programa pela Web TV ISJC. Mais uma mensagem de fé em Cristo Jesus para abençoar a sua casa, a sua família, e fazer de você a cada dia um abençoado, abençoador. Engrandecido e exaltado seja o nome do nosso Deus, do nosso Senhor e Salvador Cristo Jesus. E olha só, povo de Deus, o tema dessa noite é: existe perdão para todos? O que você acha? Você já pode até colocar aí nos comentários o que você acha. Será que você vai conseguir acertar? Porque na pregação eu vou estar assim deixando bem claro. Se tem perdão ou não, certo? Então, repetindo o tema dessa noite. Existe perdão para todos? Essa aí é a pergunta. Você já pode aí colocar nos comentários, certo? E olha só, você já pode também pegar o link desse programa e enviar agora para seus parentes, familiares e amigos. E eu tenho toda a certeza que na pregação o Senhor Jesus Cristo vai falar assim com cada uma dessas pessoas que vão ouvir a mensagem. Eu tenho toda a certeza e convicção. O tema dessa noite é muito importante mesmo, porque vai sim levar para muitos a consciência da salvação, a consciência do perdão que eles podem receber e a consciência também como é necessário perdoar. Certo? Como é necessário perdoar. E você já pode sim abrir a sua Bíblia na segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5. Segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5. Simplificando, segunda aos Coríntios, capítulo 5, é a mensagem dessa noite, certo? Então prepare a sua Bíblia e segue a nossa programação pela Web TV e ISJC.
constrange. Que me constrange. Graças ao Senhor Jesus, chegou agora um momento especial
que é o momento da palavra. Então peço agora a sua atenção e vamos para a mensagem em o nome do Senhor Jesus. Então, citando o tema dessa noite, existe perdão para todos? Sim ou não? Vamos lá. Eu digo sim. Agora existe o se. Se o pecador ele se arrepender, invocando o Senhor Jesus Cristo como seu Salvador, se declarando pecador e dizendo: Senhor Jesus, me perdoe. Senhor Jesus, eu me arrependo dos meus pecados, me perdoe. Então, o que vai acontecer? Essa pessoa será perdoada. E como é que o senhor tem certeza disso, pastor? Eu acredito no que está escrito na Bíblia. Se você acredita no que está escrito na Bíblia, então, através da mensagem, isso será confirmado. Mas se a pessoa não acredita no que está escrito, então não posso fazer nada. A mensagem é para aqueles que acreditam no que está escrito. Eu acredito. E aqueles que acreditarem também terão, sim, essa certeza. Mas olhe só, para existir o perdão, antes tem que existir o quê? O arrependimento. Se a pessoa não se arrepender, não tem como ela ser perdoada. Não tem como. Antes tem que ter o quê? O arrependimento para depois ter o perdão. E deixando bem claro, o perdão você só consegue pela fé no Senhor Jesus, porque Ele é o único que pode perdoar os nossos pecados. O Deus Todo-Poderoso, o Criador dos céus e da terra, deu ao Senhor Jesus Cristo esse poder, essa autoridade. O Senhor Jesus Cristo é chamado também na Bíblia como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E como também está escrito lá no livro do profeta Isaías, capítulo 53, no versículo 4, quando diz: e verdadeiramente ele levou sobre si todos os nossos pecados. Então o Senhor Jesus Cristo foi crucificado, levando sobre si todo o pecado, toda a maldição sobre ele. O castigo que nos traz a paz foi sobre Cristo Jesus. Então vamos lá. O Senhor Jesus Cristo foi castigado no nosso lugar. O Senhor Jesus Cristo carregou a cruz que era minha, que era sua. E entenda, antes do Senhor Jesus, na lei mosaica, na lei que foi entregue a Moisés, o que era feito? Vamos lá. Foi passado para Moisés a lei e os 10 mandamentos, só que as pessoas nunca conseguiram, como também nos nossos dias não consegue guardar os 10 mandamentos. Guarda alguns, mas sempre vai falhar. E se guardar 9 e não conseguir os 10, ficar faltando um, então dá no mesmo. A realidade é essa. Então, foi passado os mandamentos, só que o ser humano não conseguiu e não consegue. E no tempo de Moisés, na lei mosaica, vamos lá, o que acontecia? Um homem pecou, a família pecou, aí era morto o quê? Um animal. Era sacrificado um animal. Como, por exemplo, era sacrificado um cordeiro, simplificando, um carneiro. O pecado gera o quê? A morte. Então, para aquele homem não morrer, para aquelas pessoas não morrerem, não serem mortas por conta do pecado, então, no lugar deles, era morto o quê? O carneiro. Ele morria e o sangue daquele animal era lançado sobre aquelas pessoas, como uma purificação. Só que aí, passou-se o tempo e Deus já não se agradou, não aceitou mais esse sacrifício. Mas aí Deus envia o quê? O seu filho. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Como está escrito no Evangelho de João, no capítulo 3, versículo 36, não. Aí já é outra passagem. Na verdade, é em João capítulo 3, versículo 16 que diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira
e enviou o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Então, Deus enviou o Senhor Jesus, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Então, sem Jesus Cristo, o homem vai perecer, ele vai morrer espiritualmente, provando a segunda morte, que é o quê? A condenação. E essa condenação vem através dos pecados. O pecado ou os pecados geram a morte, a segunda morte, que é a morte espiritual. A primeira morte todos irão provar, que é a morte física, é a morte da nossa carne. O que veio do pó tornará ao pó. Essa é a primeira morte, a morte física. A segunda morte é a morte do nosso espírito. Então, do momento que um homem se arrepende e ele clama, pedindo ao Senhor Jesus Cristo o perdão, ele se arrependeu e ele pede o perdão, então ele recebe o perdão. E ele não provará a segunda morte. O espírito dele será lavado no sangue de Cristo e ele alcançará a salvação. É o que está escrito. Eu acredito nisso. Eu sou pecador, mas todos os dias eu clamo e peço ao Senhor a misericórdia. E creio no sangue do Senhor Jesus que me lava. E creio sim na salvação. Porque como está escrito em Romanos, capítulo 8, versículo 1, não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas andam segundo o Espírito. Vamos lá. Não andam segundo a carne, já não andam mais na lei. Já não são mais condenados pela lei. Agora andam segundo o Espírito, pela fé em Cristo não há condenação. E lutam dia e noite contra o pecado, contra a sua própria natureza, contra o seu próprio eu, para fazer a vontade de Cristo Jesus. Então, simplificando, e repito o tema, existe perdão para todos? Vamos lá. Existe perdão para todos que se arrependem e invocam o nome do Senhor Jesus. Independente do que a pessoa fez. Independente, eu vou simplificar. Se ela matou, se ela roubou. Independente do que ela fez. Se ela se arrepende de verdade e ela clama por Jesus Cristo, pedindo a misericórdia, ela será sim perdoada. Está escrito, eu acredito. Aí eu repito, se você acredita no que está escrito na Bíblia, é só você procurar. E daqui a pouco eu vou ler o que está escrito aqui em 2 Coríntios, capítulo 5. Daqui a pouquinho eu vou ler, deixando bem claro que há perdão sim, que com Cristo tudo se faz novo. Então, aquele que se prostitui, aquele até que vendeu a alma para o diabo, se ele se arrepende e vem para Cristo, é a solução para ele. E a gente observa bem claro, quando o Senhor Jesus Cristo estava na cruz, estava à sua direita, um malfeitor, um bandido, à sua esquerda também um bandido, um malfeitor. O que estava à sua esquerda zombava, criticava, dizendo aí, ó, não é Deus, está no mesmo, na mesma situação que a gente, zombando. E o que estava à direita disse, como é que você fala isso? Com Deus ou com o Filho de Deus? Aí o que estava à direita, o bandido que estava à direita, o malfeitor, ele chegou e disse, Senhor, quando estiveres no paraíso, lembra-te de mim? Aí disse o Senhor Jesus para ele, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Aquele que estava à direita reconheceu que Jesus Cristo, sim, era o Filho de Deus, o Deus Filho. E o que estava à direita, ele reconheceu o quê? Que era falho, que era pecador. Porque ele disse para o outro bandido, a gente está aqui na cruz por merecimento, a gente pecou, a gente realmente é maldito. Mas ele, esse que está aí,
esse Jesus Cristo, esse que está aí, ele não é um bandido, ele não é o que? Um malfeitor. Estou falando com as minhas palavras, simplificando para você entender. Então, o que estava à direita, ele reconheceu que era, sim, realmente um criminoso, mas ele estava ali, sem dúvida alguma, arrependido e reconhecendo Jesus Cristo como Salvador. E Jesus deu a ele, sim, a nova chance, que ele disse, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Então, entenda, há perdão para todos que se arrependem e invocam o Senhor Jesus Cristo como seu Salvador. Mas aí vamos lá. Existem algumas pessoas que dizem que o Senhor Jesus Cristo, ele está de braços abertos para todos, ele recebe a todos como eles são. Sim, ele recebe todos. Ele disse, venha da maneira que você estiver, de maneira nenhuma eu te lançarei fora. Agora entenda. Muitos usam isso para dizer o quê? Ah, você pode servir a Cristo, se entregar a Cristo e continuar com as mesmas práticas. Vamos lá. Você pode vir para a igreja, mas você pode continuar o quê? Roubando, matando, se prostituindo. Você pode continuar do mesmo jeito. Não, não é assim. Está errado. Muitos chegam e dizem, ah, Jesus pregou amor. Sim, mas Jesus Cristo é amor, mas ele é justiça também. Em primeiro lugar, ele disse, arrependei-vos, é chegado o reino dos céus. Se não houver o arrependimento, não existe o perdão. Ele recebe a todos. Como o Senhor Jesus comia com os publicanos, os pecadores, estava ali prostitutas, estava ali homens e mulheres pecadores que vendiam o seu próprio corpo. Homens que viviam, sim, uma vida, humanamente falando, miserável, desagradando a Deus, certeza, idolatria, feitiçaria, vendendo o seu corpo e muito mais. Mas vamos lá, o Senhor Jesus pregou para eles e prega nos nossos dias o arrependimento. Então, muitos querem usar a Bíblia, vamos lá, ao seu favor, para quê? Para dizer que pastores e muitos da igreja perseguem eles. Não, meu filho. A gente tem que entender e interpretar o que está escrito. Jesus aceita, recebe qualquer pessoa, como a gente aceita e recebe qualquer pessoa na igreja. A igreja, as portas estão abertas para entrar todos. Agora, nem todos se arrependem, nem todos querem mudar, nem todos. Muitos vêm ali porque está oprimido, sobrecarregado, porque está querendo algo de Deus. Ele crê na existência de Deus, ele crê na existência do Senhor Jesus, mas ele quer o quê? Receber algo, uma cura, uma libertação, prosperidade. Mas se arrepender, nem todos se arrependem dos seus pecados, das suas falhas e faltas. Então vamos lá. Há perdão para todos que se arrependem. Mas se a pessoa não se arrepende, então não haverá perdão para ela. E ela tem que se arrepender e lutar contra o pecado. Vamos lá. De repente a pessoa vive no mundo do crime, roubando, vendendo drogas, vive uma vida assim, roubando o quê? O alimento de um trabalhador, vendendo drogas, prejudicando os jovens, mas aí essa pessoa vem para a igreja. Se ela se arrepende e luta contra isso, eu não vou mais fazer isso, eu não quero mais isso para a minha vida. E ela está ali na presença do Senhor Jesus, mas de repente ela cai na sua fraqueza e acaba cometendo algum crime. Mas se essa pessoa pede o perdão, a misericórdia, Senhor, me ajuda, eu não quero isso. Eu não quero viver roubando, eu não quero viver no mundo do crime, das drogas, eu não quero essa vida. Me ajude, Senhor. Tenha misericórdia de mim. O que acontece? Ela recebe o perdão.
Ela recebe o perdão e o Senhor Jesus vai ajudar ela, vai usar o pastor para ajudar. O Senhor vai fazer de tudo para ajudar essa pessoa. E se ela abre o coração, e se ela quer realmente a libertação, não existe maldição, não existe natureza que o Senhor Jesus não possa mudar. Agora, tem que existir o arrependimento. Vamos lá? O tema dessa noite é: existe perdão para todos? Aí eu digo, para todos que se arrependem, invocando Jesus Cristo como Salvador da sua alma. Se, sempre vai existir o se arrepender, se crer no Senhor Jesus e se fizer de Jesus Cristo o Salvador e lutar, vamos lá, e se lutar, se lutar contra a própria natureza, se lutar contra essas práticas erradas, se lutar contra o pecado, aí vamos lá, mesma pessoa lutando, mas ela vai falhar de um jeito ou de outro. Mas aquilo que você não conseguir, o Senhor Jesus consegue por você. Se você fizer 30%, os 70%, Jesus completa por você. Ah, pastor, 30 é muita coisa, eu só consigo 10. Mas você está com sinceridade, de coração, você está lutando para fazer esses 10%, lutando para acertar no mínimo 10%, então, os 90%, o Senhor Jesus completa por você. É você ter um coração sincero diante de Deus, do Senhor Jesus, lutar contra você mesmo, lutar contra o erro, contra o pecado e se arrepender. Por quê? Só há perdão quando antes existe o arrependimento. Pedro deixou bem claro, falando sobre isso, lá em Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 38. Pedro disse: para algumas pessoas que perguntaram o que era preciso para elas serem do Senhor Jesus. Aí Pedro disse: se arrependam, olhe só, em primeiro lugar, se arrependam e sejam batizados em nome de Jesus Cristo para perdão dos seus pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Então, em primeiro lugar, Pedro deixou bem claro: se arrependam. Aí vem o quê? O batismo. Seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos seus pecados. Então, tem que existir antes o quê? O arrependimento. Eu me arrependo, agora eu vou entregar a minha vida ao Senhor Jesus. Eu vou ser batizado. Aí, com isso, você recebe o quê? O perdão. E não há condenação para você. A sua alma está agora nas mãos de Cristo. E você recebe agora o dom do Espírito Santo. E entenda, esse dom não é o dom de profecia, de falar em línguas, de curar, de libertar. Esse dom que você recebe após o batismo é o quê? É o Espírito Santo que agora faz comunhão com o seu Espírito, vai fazer morada em seu corpo. E vai ajudar você a buscar a Deus em nome de Jesus, até com gemidos inexprimíveis, ajudando você a orar e ajudando você, sim, pedir de uma forma certa, correta, e ajudando você a buscar a Cristo. O Espírito Santo vai estar lhe ajudando. Então, após o batismo, você recebe o dom do Espírito Santo. O Espírito Santo vai ajudar você a servir a Deus, a Cristo Jesus, e sempre está o quê? Se arrependendo dos seus pecados, porque ele tem ciúme. O seu corpo é templo e morada do Espírito Santo e ele vai ajudar você a vencer o pecado. Em nome de Cristo Jesus. Eu acredito que vocês estão entendendo. Então, há perdão sim para aqueles que se arrependem e se entregam ao Senhor e Salvador Cristo Jesus. Vamos para a leitura. Segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Ou melhor dizendo, vamos ler do versículo 14. Vamos lá. Porque o amor de Cristo nos constrange, julgando nós assim, que se um morreu por todos, logo todos morrerão. Ele morreu por todos, para os que vivem, não vivam mais para si, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou.
citou. 16 agora. Assim que, daqui por diante, a ninguém conhecemos segundo a carne, e ainda que também conhecemos, e ainda que também tenhamos conhecido a Cristo segundo a carne, contudo agora já não conhecemos desse modo. 17 agora, preste bem atenção. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Presta bem atenção. Ó. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Preste bem atenção. Se alguém se arrependeu, foi batizado, lavado no sangue de Cristo, ela está o quê? Em Cristo. E para estar em Cristo, você tem que estar o quê? Lutando dia e noite contra a sua própria natureza, contra você mesmo. Porque no versículo 15 diz, ele morreu por todos, para que os que vivem não vivam mais para si, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Então agora, a pessoa se arrependeu, foi batizada, e ela não vai viver mais para si. Ela vai viver para aquele que por ele morreu. Vai viver para Cristo. Viver para Cristo, como assim, pastor? Entenda, você vai trabalhar normalmente, você vai se reunir com a sua família, você vai fazer o quê? Um almoço, um jantar, você vai fazer o quê? Sua festa com a sua família. Não é preciso, não é necessário ter ali bebida alcoólica. Você pode estar lá com refrigerante, faz o seu churrasco, se diverte. Tem pessoas que para ela não existe festa se não tiver bebida alcoólica. Mas a bebida alcoólica só vai trazer o quê? Constrangimento, despesa e até morte. Porque de repente a pessoa se embriaga e vai sofrer o quê? Pode sofrer um acidente, briga, confusão. Porque tem pessoas que ela não pode tomar um copinho assim, ó, de bebida. Pronto, ela tomou, ela se transforma, aí pronto, aí começa a briga, a confusão. Então é sem futuro. Você está em Cristo, elimine isso da sua casa, tire isso, porque só vai trazer contenda, só vai trazer, sim, perturbação, e você acaba o quê? Enfraquecendo. É como está escrito. A sensualidade e o mosto embota o espírito. Vamos lá. Eu posso dizer primeiro o mosto que é a bebida alcoólica. Querendo ou não, vai provocar você o quê? A sensualizar, a pensar coisas do passado. Você vai enfraquecer o seu espírito por conta da sensualidade, por conta da bebida. Você vai fortalecer a sua carne. E seu espírito vai ficar o quê? Fraco, embotado. Vai ficar fraco, você não vai conseguir se inclinar para as coisas de Deus e vai se inclinar o quê? Para as coisas da carne. E as coisas da carne levam você ao pecado e o pecado leva você à morte. Leva você a estar distante de Deus, do Senhor Jesus. Então, os que vivem, não vivam mais para si, vivam para Cristo. Você pode ter sua vida normal, você pode fazer um passeio, você ir para um rio, ir para a praia, você pode fazer sua festa. Tem pessoas que pensam que ser evangélico, ser cristocêntrico é morrer. Não, meu filho, agora que temos vida, você pode ter uma vida normal, ir para um restaurante, passear, curtir com sua família, mas com ordem, com decência e sempre colocando o Senhor Jesus acima de tudo e de todos. E você não pode o quê? Deixar, tipo um exemplo, uma santa ceia. Você não vai deixar de estar na ceia para fazer uma viagem. Não, a santa ceia é algo sagrado. Eu vou ali comer o pão que representa o corpo de Cristo, o suco de uva que representa o sangue dele. Eu não vou deixar nada impedir de eu ter essa comunhão com o Senhor Jesus. Eu não vou deixar as amizades, me distanciar do Senhor Jesus, não vou deixar homem, mulher, não vou deixar ninguém. Eu coloco Jesus Cristo acima de tudo, porque Ele é o meu Salvador. Sem Jesus Cristo, como é que eu vou me livrar dos pecados? Sem Jesus Cristo, como é que eu me livro do diabo? Porque todo poder e toda autoridade para vencer o diabo está no nome do Senhor Jesus. Então,
Citando novamente o 17 aqui, da segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, no capítulo 5, versículo 17. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Então, quando alguém está em Cristo, nova criatura é, vamos lá, é uma nova pessoa. Então, as práticas antigas já não podem mais existir. Deu para entender? Se alguém está em Cristo, nova criatura é. Ela se arrependeu. O que matava já não mata, o que roubava já não rouba, o que estava se prostituindo já não vai mais se prostituir. O que vivia nas farras, nas festas, nas baladas, já não mais vai viver essa vida. Ele vai o quê? Se afastar dessas coisas. Mas ele vai pecar? Pastor, vai. Ele peca por pensamento, ele peca na prática. Mas ele vai estar lutando. Ele vai se afastar de amizades erradas, de pessoas que vivem sim, no mundo do crime, nas drogas, na prostituição. Então a pessoa vai se arrepender. Ela vai lutar contra isso. A gente respeita, sim, a todos, a gente está para ajudar a todos, mas aquelas práticas que são pecaminosas, ela, a pessoa vai o quê? Vai lutar para deixar. Um homem casado, que de repente sempre estava ali o quê? Com outras mulheres, ele vai se converter e ele vai cuidar da esposa dele e dos seus filhos e já não vai mais o quê? Está saindo, adulterando com outras mulheres. É isso que tem que ser feito. Essa luta, essa batalha. É fácil? É não, porque somos seres humanos. É como disse o apóstolo Paulo, o bem que queremos fazer a gente não consegue, agora o mal que não queremos a gente se pega o quê? Fazendo. Mas disse Paulo, graças a Deus por Cristo Jesus. Porque aquilo que não conseguimos, mas o Senhor Jesus está ali para nos salvar, nos purificar com o seu sangue. Agora a gente tem que estar lutando. Dia e noite tem que existir o arrependimento, porque quando tem o arrependimento, ai meu filho, tem o perdão. Essa é a mensagem dessa noite. Porque o tema é, existe perdão para todos? Já expliquei, se você começou a assistir agora, pronto. Você vai o quê? Até voltar aí, você pode voltar e começar o programa do comecinho para você entender melhor o que eu estou dizendo. Antes de criticar, antes de falar alguma coisa que você não ouviu toda a mensagem. Porque de repente a pessoa liga, aí está ouvindo o pastor falar algo, ah, eu converso, eu não acredito nisso. Mas pegue do começo, veja tudo. Você tem que pegar todo o contexto. Não é simplesmente agora chegar e criticar sem ter ouvido. E como eu disse, o que eu estou pregando conforme o que está escrito. Se você não acredita na Bíblia, então fazer o quê? Eu estou pregando para quem acredita, para quem confia. Se você não acredita, se você não confia, que o Senhor Jesus tenha misericórdia, que um dia Ele faça você enxergar o que você não enxerga, ouvir o que você não ouve, sentir o que você não sente e falar o que você não fala. Que a misericórdia dEle esteja sobre você e que você entenda o que você não entende. Porque um dia também, eu critiquei muitos pastores, eu também não entendia. Para mim, os crentes eram um povo tudo errado. Mas agora só queria ser o quê? Santo. A realidade era essa. E para mim, todo pastor era o quê? Ladrão. Essa era a realidade. Era isso que eu pensava. Mas aí o Senhor Jesus me mostrou a verdade. E existe sim homens e mulheres de Deus que realmente se preocupam em levar a verdade e a palavra. Não são perfeitos, mas eles servem aquele que é perfeito, e em Cristo são salvos, e através desses que pregam, muitos também são salvos. E aqui estou como pastor, anunciando o Evangelho. Não me envergonho do Evangelho, porque o Evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Então, quem quiser criticar, critique, quem não acreditar, não acredite, e quem acreditar, continue acreditando, porque é a verdade. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Então essa é a mensagem. E olha só, semana que vem eu vou estar fazendo a segunda parte desse programa. A mensagem foi bem clara, deixando bem claro, trazendo luz para o seu entendimento, que há perdão sim,
para todos que se arrependem, invocando a Jesus. E no próximo sábado, eu vou estar fazendo a segunda parte dessa programação. Eu vou estar falando o quê? De perdão. Só que agora será de uma forma diferente. Agora, a mensagem foi, deixando bem claro, que há perdão para aqueles que perdem. Certo? Então, no próximo sábado, na segunda parte desse programa, eu vou deixar bem claro o que é necessário você fazer, vamos lá, para perdoar. Pedir perdão, todos pedem. Agora, perdoar, nem todos perdoam. Próximo sábado, vou estar falando sobre isso. A mensagem que vai levar você o quê? A liberar o perdão. A mensagem de hoje, fazendo você o quê? Pedir o perdão. Tudo bem, pedir o perdão, todo mundo pede. Agora, liberar perdão, aí eu vou estar falando sobre isso no próximo programa, certo? Vamos agora, povo de Deus, fazer a oração. Vamos fazer a oração. E você prepare o seu copo com água que eu vou abençoar. Vamos ouvir mais um louvor e já volto com a oração, tá bom? Pedir perdão, Senhor. Quero ter um coração igual ao Teu. Hoje eu me arrependo do tempo em que eu não percebi que estavas comigo. Quero te pedir perdão, em que eu não fui somente Teu, pela glória que eu não vi, pelas vezes em que eu me escondi da Tua presença, Senhor. Eu me arrependo, eu me arrependo.
Muito bem, estamos de volta e vamos agora para a oração. E você vai agora pedir perdão. Você vai pedir perdão ao Senhor Jesus Cristo. E olha só, gente, como falei agora há pouco, antes do louvor, a mensagem de hoje, o programa de hoje é o quê? Dando você a consciência para que você peça o perdão na certeza que se você se arrepender, você será o quê? Perdoado. Certo? Mas vamos lá. No próximo sábado, né, de hoje a 8, o programa vai ser específico ensinando você o quê? A liberar perdão. Porque pedir perdão, todos os dias, normalmente a gente pede. Agora, liberar perdão é todos os dias que a gente libera? E aí? É fácil liberar perdão? Coloque aí nos comentários. Se é fácil liberar perdão, você coloca sim. E se não é fácil liberar perdão, você coloca não. Seja sincero. Jesus está vendo e Ele sonda a mente e Ele sonda o coração. Ele sabe quem é você. Ele sabe se você realmente tem facilidade de liberar perdão. Tá bom? Aí no próximo sábado a mensagem vai ser específica, dando a consciência o quanto é necessário você liberar perdão. Porque pedir perdão, constantemente a gente está pedindo. Agora, liberar perdão não é tão fácil, não é tão simples, mas é extremamente necessário. Extremamente necessário você liberar perdão. Só adiantando, Jesus disse, para você ser perdoado, você precisa antes o quê? Perdoar. Então, próximo sábado, você não pode perder, tá bom? Mas vamos agora fazer a oração em nome de Jesus. Senhor Jesus, eu te peço, meu Pai, perdão. Te peço perdão por mim, perdoa as minhas falhas e faltas, porque a cada dia, meu Pai, eu vou lutar como tenho lutado, contra a minha própria natureza, contra as minhas falhas, porque sou falho e pecador. E te peço por este povo, como sacerdote, como intercessor, perdoa eles, meu Pai. Tem misericórdia deles. Tem misericórdia de cada um deles. Ó Senhor Jesus Cristo, aquele que agora se arrepende e diz, Senhor, me ajude, ajuda ele, Senhor. Senhor, me dê forças porque eu não consigo. Eu já tentei várias vezes deixar essas coisas erradas. Eu já tentei várias vezes deixar a idolatria, a feitiçaria, as superstições. Eu já tentei deixar assim a bebida. Eu já tentei deixar as drogas, eu já tentei sim deixar de mentir, eu já tentei deixar, meu Pai, tudo isso que é contra a Tua vontade. Então tenha misericórdia de mim, me ajude, Senhor. Ó, meu Pai, ouve ele, Senhor. Ouve, Senhor Jesus Cristo, a oração deste aflito, deste oprimido. Perdoa eles, porque o Senhor pode perdoar. O Senhor tem poder na terra, como o Senhor disse, para perdoar pecados. Então perdoa os pecados deste povo, ou melhor dizendo, perdoa os nossos pecados e nos ajuda. Nos ajuda a te servir, a seguir a tua vontade e a lutar todos os dias contra a nossa natureza, lutar contra a gente mesmo, porque a maior luta, meu Pai, na verdade, é contra a gente mesmo. Lutamos contra a nossa natureza, lutamos contra os nossos pensamentos e sentimentos, porque é inevitável. Não conseguimos, meu Senhor, mandar nos nossos pensamentos. E às vezes pensamos tanta besteira até contra o Senhor. Às vezes pensamos, imaginamos, sentimos, meu Pai, dentro do nosso coração tantas coisas imundas. Mas aqui estamos te pedindo a misericórdia, porque a tua palavra deixou bem claro, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Então, quando nos arrependemos e nos entregamos a ti, as coisas velhas passam, o pecado fica para trás, o pecado já não pode mais nos condenar, a segunda morte já não pode, porque estamos lavados no teu sangue, estamos em ti, em tua presença, e o Senhor nos salvará. O Senhor nos dará, sim, a vida, porque assim como o Pai, assim como Deus Poderoso ressuscitou o Senhor, também iremos ressuscitar
em novidade de vida, limpos e purificados, e receberemos um corpo semelhante a Ti, Senhor. Semelhante ao Teu corpo receberemos. Então, honras e glórias ao Teu nome, Te pedimos o perdão e na certeza que somos perdoados. E em Teu nome, Senhor, abençoa esta água. Essa água, eu creio que é o Teu poder para dar saúde, força, ânimo, para dar alegria, assim os que estão tristes e a curar os enfermos, porque pregamos arrependimento e pregamos com poder, meu Pai, porque em Teu nome os enfermos são curados, os oprimidos são libertos. Então tome agora da água, sinta o poder de Cristo e tome posse. Se você está sofrendo com algum tipo de doença, você será curado agora, em nome de Jesus. Graças ao Senhor Jesus, Ele abençoe cada um de vocês. Se você não curtiu ainda o programa dessa noite, curta. E você pode pegar assim, um link desse programa e enviar para seus parentes, familiares e amigos. Evangelizem. Então, um grande abraço para todos vocês. E não perca, no próximo sábado, a segunda parte desse programa, a continuação. Hoje, dei a consciência, ensinei, ficou bem claro que há perdão para todos que se arrependem e buscam a misericórdia de Cristo, como a gente leu. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Então, quando você se arrepende, entrega a sua vida ao Senhor Jesus, as coisas velhas passam. Você recebe o perdão e você tem uma nova chance, uma nova oportunidade em Cristo Jesus. Ficou bem claro isso? Mas na próxima semana, no próximo programa, vou estar sim deixando bem claro o quanto é necessário você liberar perdão, você perdoar. Porque, como eu já falei algumas vezes nessa noite, pedir perdão é fácil. Agora vamos lá. Perdoar é fácil? Hã? Eu digo que não é. Perdoar não é fácil. Mas precisamos sim também perdoar. Tenha essa consciência, então no próximo programa vou estar deixando bem claro e dando sim testemunhos de pessoas que estavam sofrendo a vida paralisada dentro da igreja, batizadas na presença de Jesus, mas a vida totalmente destruída porque não liberavam o perdão. Vou ajudar você. Até o próximo sábado, se o Senhor Jesus nos permitir. Não pensei em Cristo, só pensei em mim.